a gente fala de confinamento também, o ideal é sempre que a gente escolha instalações de baixo custo, simples, práticas, que facilitem o manejo, o abastecimento e a limpeza dos coxos. Então, o que a maioria dos pessoais, do produtor faz, das pessoas que trabalham com confinamento fazem, é a adoção de o que já tem na propriedade, apenas ocorre uma ampliação, né? Então, um sistema bem planejado de confinamento, ele deve adotar o quê? Uma área para produção de alimentos, ou seja, um silo, uma área para feno de armazenamento desse alimento, área para preparo do alimento, caso a pessoa necessite produzir o próprio alimento na propriedade, um galpão para depósito concentrado, para um galpão para máquinas e implementos, né? O máximo ideal para manejo é um curral, uma seringa, um brete, um troco de contenção, uma balança, um embarcadouro, porque é necessário fazer os manejos de pesagem desse animal, o acompanhamento desse animal, né? A estrutura para coleta de esterco. Hoje a gente sabe que algumas propriedades já adotam as esterqueiras, né? Estruturas para conservação do solo e da água e assim por diante, que são estruturas necessárias para o confinamento. Quando a gente fala em dimensionamento, o ideal é que a gente recomenda-se em locais de pouca chuva em torno de 8 a 15 metros quadrados por animal. Em local com muita chuva, de 30 a 50 metros quadrados por animal. E sempre quando eu for selecionar os animais para o confinamento, eu colocar no máximo 100 cabeças por curral. Passando disso, o animal já tem estresse, já tem maior briga por hierarquia, ou seja, tem sempre aquele animal que quer ser o dominante. E isso tudo leva ao baixo ganho de peso. Os coxos, o ideal é que o coxo tenha o um tamanho acessível para esse animal. A gente tem os tipos de coxos, né, para sal, que podem ser os de alvenaria, os caixãozinhos, né, que a gente fala que impedem a entrada de água e aí evita a solubilização dos micronutrientes que estão no sal. A gente tem os coxos que podem ser utilizados de alvenaria, que em média vão ter as largurais de 0,6 metros, profundidade 0,4 e altura de meio metro. E isso vai variar de acordo com o objetivo do produtor ou que ele já tem na propriedade. Então, existem coxos de alvenarias das mais formas tecnificadas que tem, né? Outra parte que a gente tem que ter em mente também quando a gente fala de coxo é que o alimento ele deve ser fornecido na forma mais adequada para o animal possível. Evitar fermentação, deixar restos de comida no coxo, que pode fazer com que o animal não se alimente. E sempre fazer a limpeza diária dos bebedouros e dos coxos, né? A gente sabe que não acontece, mas deve ser feito. No curral para confinamento, o correto é sempre fazer o dimensionamento correto para que não haja, né, as perdas de alimento, como vocês estão vendo aqui. O bovino, ele é seletivo, ele vai selecionar, então esse alimento pode vir a cair, isso vai causar um dano, né, como se diz, né, um custo maior, principalmente porque 70% do custo do confinamento é na alimentação. Existem inúmeras formas de comedouros, pode ser feito nesses latões, a forma mais adequada que você conseguir fazer. Não precisa ser mais tecnológico, mas que seja funcional, né? Outro cuidado que a gente tem no confinamento é o espaçamento de coxo, né? Não adianta eu ter um coxo grande, mas eu não tenho um dimensionamento, um espaçamento adequado por animal. A gente pode ver que alguns animais estão se alimentando e outros nem conseguem ter acesso ao comedouro. Então, o que que isso faz? Esses animais aqui vão ter um rendimento menor. Esses que chegaram primeiro vão comer a comida fresca, vai selecionar os melhores alimentos. Esses aqui vão chegar, já vai comer só a palhada. Então, eu tenho o quê? Uma homogene... uma, como a gente fala, né? Uma homogeneidade menor. Então, eu vou ter animais que estão terminando, vou ter animais que não estão terminando, e isso é um prejuízo para o produtor. Quando a gente fala em bebedouro, a gente sempre tem que ter em mente uma reserva de água, né? Então, os animais, em média, eles consomem de 8 a 9% de peso de água, né? De 8 a 9% do peso vivo por dia de água. Então, em média, a gente tem que ter um reservatório aí de 15 a 20 litros por animal, tá? Então, o ideal é que quando falte água, a gente tem um reservatório. Quando a gente tem algum problema na água, é necessário que eu tenha um reservatório que suplemente esses animais por até 3 dias,
Porque a água também é essencial para o crescimento e desenvolvimento do músculo. Então, se falta água, o animal não vai ter um bom ganho de peso, tá? Um dos problemas que a gente encontra muito nos confinamentos são quebras de comedouros. Qualquer problema que vá afetar, né, o ganho de peso desse animal vai resultar em prejuízo. Então, é necessário que sempre haja um acompanhamento diário do confinamento, tá? Outro problema, gente, que a gente encontra muito no confinamento são os currais contendo lama. Quanto maior a espessura da lama, menor o ganho de peso do animal, porque o animal não consegue andar, o animal não consegue ruminar, e aí ele tem uma redução do ganho de peso. Vocês podem ver nessa foto aqui mesmo, os animais estão todos enlameados, né? Um lamaçal horrível. Então, os animais, consequentemente, estão em estresse, e o estresse reduz, né, a produção de carne. O que vem sendo bastante utilizado nos confinamentos também, principalmente no período da seca, é o controle da poeira. Então, geralmente, passa um caminhão jogando água no terreno, porque a poeira também pode causar problemas respiratórios no animal e isso vai influenciar na qualidade da carne. Mas também deve ser tomado alguns cuidados, né? Não adianta a gente ter um sistema de aspersão, mas ele fica com problema aí de furo, vai acumular lama e o animal vai sofrer estresse também, tá? O dimensionamento dos comedouros, né, dos coxos, a gente sabe que tem uns fios que a gente coloca para que não ocorra acidente, porque a gente sabe que o bovino ele é muito seletivo, ele é muito hiperativo, e quando a gente não coloca esse tipo de sistema de segurança, né, que a gente fala, né, no confinamento, o animal ele até cai dentro do coxo. Então isso é para evitar, né, problemas de acidente. Mas quanto mal dimensionados, o animal não consegue nem se alimentar. Isso aí é uma redução, é um prejuízo também. Outro critério que a gente tem que ter nos confinamentos é o sombreamento. No confinamento a gente tem que trabalhar com o bem-estar. Então a gente pode utilizar tanto o sombreamento natural como artificial.